acabou de ensinar a Melissa a fazer conta de menos. Será que ela aprendeu? Vamos, Mel! Então, vou emprestar um pra cá. Fala mais alto pra mim entender. Então, tenho que emprestar um pra cá, não tem? Uhum. Então, daria o quê? Se emprestasse um pra cá, daria 11? Uhum. Então, 11. Vamos lá. Então, é 11 tira 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Sobrou 1, 2, 3, 4. Então, já não é mais 2, que é 1. 1 menos 1 dá 0. Deixa eu ver. Caraca, velho, tá certinho. Parabéns, menina! Você quer fazer brincar de alguma coisa ou você quer fazer mais? Mais. Não, socorro!